Essa eletrobomba aqui queimaria a placa em poucas semanas, né? Se ela apenas queimasse não, mas muito provável que quando ela trava, né, ela entra em curto, tá? E essa peça é campeã de queima de placa, tá, pessoal? Então... Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Escola de Técnicos, o canal que prepara você para o mercado de trabalho. Beleza? Você que não é inscrito, inscreva-se no canal, deixa um joinha esperto e coloca aqui embaixo nos comentários que você gostaria de estar aprendendo aqui nos nossos vídeos, beleza? E, pessoal, é o seguinte, hoje a dica é top demais, ela vai ajudar você a evitar um monte de problema no pós-venda do teu serviço aí como técnico em manutenção de eletrodomésticos. Beleza, pessoal? Bora pro vídeo. Então é isso aí, ó. Já estou aqui com a máquina posicionada, né? Para mostrar para vocês, né? A famosa LT12, né? Aqui na nossa região tem muita dessas máquinas, mas muita mesmo, tá? Essa lavadora que a gente fez a mecânica dela, né? Ela já tem um reparo aqui, né? Provavelmente, né? Ela estava com algum ferrugem embaixo, né? Mas o serviço dessa lavadora foi mecânica, né? Fez a mecânica dela, tá bom, pessoal? Então é isso aí. Mas, ó, tá bonita, né? Maquinona top, pessoal, tá? Após a mecânica, pessoal, assim como no treinamento, né? A gente sempre recomenda, né, para os alunos testar a lavadora 100%, né? Fazer um processo rápido, né? Nessa opção aqui, cadê? Aqui, ó. 19 minutos, né? Mesmo para você ter certeza, né, que o serviço vai ficar bom, vai ficar um serviço de qualidade, você não vai ter problema depois, tá? Então a gente vai ligar na tomada aqui, pessoal, ó. Ó, vamos colocar na tomada, né? Ela já apitou, né? Vamos colocar um balde aqui, pessoal, tá? Para não estar molhando aqui o nosso laboratório, né? Cadê o balde? Vou colocar um baldezinho aqui. Ó, pessoal. Sempre que vocês forem fazer isso aí, né? Dependendo do lugar, se não tiver um cano de saída de água, né? Coloquem um balde aí. Pra não estar molhando tudo, né? O chão de vocês, né? Às vezes o pessoal vai atender cliente que tem chão laminado, né? O pessoal pode estar estragando, né? Beleza? Ó. Inclusive, aquela peça ali, ó, né? Já denuncia o vídeo, tá? Beleza? Vamos lá. Então tá, já colocamos aqui, ó. Vamos ligar a lavadora. Ligamos. Ela vai dar um giro, né? Normal. Vamos ver. Não deu o giro, né? Alguns modelos dão um giro, outros não dão, né? Provavelmente eu desliguei ela na opção de lavar, né? Antes de centrifugar, então ela já tá travada. Beleza, pessoal? O que acontece, ó? Aqui tá tudo certo. A água entraria, né? Lavaria. Mas, né, o problema tá aqui, ó. Na centrifugação, tá? Ó, pessoal. Se eu não tivesse colocado o balde, já tinha alagado aqui, né, o nosso laboratório, tá? Oficina, né, pessoal? Laboratório, oficina aí é a mesma coisa, tá? Notem o barulho que tá fazendo, pessoal. Deixa eu chegar mais perto ali atrás para vocês escutarem. Vocês estão conseguindo escutar um barulho diferente? Ó, vamos abrir a tampa da lavadora. Abrir a tampa, vou fechar. Estão escutando, pessoal, o barulho de algo travando ali, batendo. Bem de leve. Ó. Muitos técnicos não tomam esse devido cuidado antes de entregar, tá? A gente vai virar a lavadora, tá? E vamos estar desmontando a peça e mostrar para vocês ali o que tem de errado ali, né? E por que ela poderia estar causando um problema e um prejuízo, né, pessoal? Que a gente sabe que retorno, né, é a fórmula do fracasso, né, pessoal? O retorno financeiro é bom, agora o retorno de lavadora que a gente fez serviço não é bom, não. Beleza? Pessoal, vou estar dando um pause aqui, vou virar essa lavadora, tá? Pra gente estar mostrando a peça ali para vocês, beleza? Então tá, essa eletrobomba que ela tá com algum problema, né? Que na hora de centrifugar, de soltar água, ela fica fazendo um barulho, tipo um estralo, né? A gente como conhece, né? Já conhece lavadoras, né? Vocês são quase 16 anos, né? Trabalhando na área de manutenção, né? Então a gente tem muito conhecimento, né? Pelo barulho a gente já sabe diagnosticar muita coisa, né? Essa lavadora já foi feita mecânica, né? A gente vai dar uma higienizadinha depois aqui, né? A mecânica dela é nova, tá, pessoal? Deixa eu só mostrar pra vocês um negócio aqui, ó. Essa aqui é uma eletrobomba, ó, tirada de outra lavadora, tá? Inclusive no começo do vídeo vocês viram ali, né? Ó, pessoal. Né?
Então tá, vamos tirar essa eletrobomba aqui. Provavelmente ela vai estar com algum problema parecido com esse aqui, tá? Vamos ver. Vamos estar tirando aqui então, né, agora. Isso aqui é uma manutenção que a gente... É um cuidado que a gente precisa fazer, né? Precisa ter após cada manutenção, né? Por quê? Porque se a gente pega a lavadora, né, fizemos a mecânica, já entrega para o cliente, um defeito desse, com certeza ia dar retorno, né? O retorno, pessoal, não é bom, tá? O retorno não te traz sucesso, entendeu? O que te traz sucesso nessa área é você fazer o serviço, né? O serviço ficar bem feito, entendeu? Então no treinamento os nossos alunos já sabem como que funciona, né? Sempre que estiver fazendo um serviço, cuide dos periféricos, né? Veja se está tudo certo, se não tem nenhum barulho, se não tem nenhuma trinca, nenhum rachado, nenhum parafuso solto, né? Porque tudo que a gente tomar cuidado aqui, né, na hora da manutenção, vai nos evitar problema lá na frente, né? Ou seja, se a gente entregasse essa lavadora assim, com certeza daria problema, né? Então, é uma peça barata essa, né? A gente já passou para o cliente já falou que pode trocar, né? Que o cliente também quer um serviço bom, né? Podem ter certeza que todo cliente quer um bom serviço, né? Nenhum cliente quer ter que ficar refazendo serviço, né, pessoal? Então, para a gente ter sucesso na nossa profissão, né? O ideal é realmente fazer isso, né? Fazer o serviço bem feito, né? Tomar cuidado na hora das manutenções, tá? Ó, pessoal, que o vazamento de água fez com essa eletrobomba. Deixa eu pegar o balde ali, né? Porque tem muita água aqui, né? E vai alagar o chão. A gente não quer fazer bagunça. Vamos ver se a gente joga essa água num balde aqui. Beleza. Voltamos agora para a peça, né? Ó, notem que a peça está aqui. Eu vou tirar ela agora, aqui ó, na frente de vocês, tá? Beleza? Então tá, ó. São apenas 3 parafusos, né? Professor, como que você sabe que tem um problema nessa peça aí? Eu sei por causa do comportamento, do som que ela está fazendo, né? E como ela passou por uma manutenção mecânica, pessoal, né? A chance dela ter sido molhada, né? É muito grande. Olhem aqui, ó, como que tá. Toda enferrujada, né? Então, com certeza, essa eletrobomba tá ruim, né? Antes, deixa eu pegar a peça nova, né? Que a gente agiliza um pouco aqui, tá bom? Ó, pessoal, né? Sempre que pegarem uma eletrobomba ruim, fazendo barulho, né? Qualquer coisa que seja normal, pessoal, tem que trocar, tá? Não perdam tempo e não arrisquem, né? Tem que fazer um retrabalho aí, tá? Vamos estar tirando essa peça agora. Ó, bem simples, né? Só puxar. Ó, estão vendo? Tá bem suja essa câmara aqui nesse suporte. Alguns chamam de corpinho, pessoal. Isso aqui é indiferente, tá? Mas olhem aqui, ó. Ó. Notem que ela tá toda danificada aqui também, ó. Ó. Ó o jogo que ela tem. Ó, pessoal, notem que a minha mão está parada, ó. Mas olha o jogo dessa eletrobomba. Ó. Não dá para arriscar, né? Uma peça aí de 30, 35 reais, né? Compensa muito trocar, né, por uma nova, ó. Vou até abrir aqui, ó. Por uma nova, né? E não ter problema nenhum, tá? Professor, como que faz agora para trocar? É só colocar ali? Só colocar ali, pessoal. Mas tem um cuidado, né? Tem um pequeno cuidado que a gente precisa tomar antes, tá? Notem que tem muita sujeira aqui, né? E um pouco de água, né? Deixa eu jogar no balde aqui mais tantinho de água. Beleza. Ó, peguem um paninho, pessoal, e limpem, tá? Isso aqui é um capricho, né, que a gente tenha mais, né? Que se for analisar é muito necessário, né? Muito necessário para tá fazendo um serviço de qualidade, né? Beleza? Então é isso aí, ó. Corpinho limpo, coisa rápida, vocês viram, né? Não toma tempo nenhum, né? Muito rápido de fazer. Agora, só encaixar, né, a eletrobomba ali. Voltar os parafusinhos no lugar. Professor, é fácil trocar essa peça? É fácil, pessoal. Mas não é só chegar e trocar a peça, né? Você precisa ter o conhecimento para isso, né? Não adianta chegar e trocar a peça se não precisa. Tá? Então, eu sempre falo para os alunos, né? Para os nossos alunos. Pessoal, estudem, prestem atenção nas aulas, né? Não pulem aulas ou treinamento, né? Porque na hora de fazer o serviço, vocês não podem ficar trocando peça que não precisa, né? Tem que trocar só o que precisa para ter lucro, né? Então é isso que os nossos alunos aprendem no nosso curso, né?
trabalhar da forma correta, né? De forma que vocês vão ter lucro de verdade, ou seja, para ganhar dinheiro nessa área, pessoal, é muito fácil, porque é uma área que cresce todos os dias mais e mais, tá? Deixa eu só achar o parafusinho aqui, pessoal, caiu, tá? Já volto. Beleza, achei aqui, tava ali embaixo, né? Ó, só colocar e parafusar. Muito fácil, né? Muito simples. Agora vamos colocar a vedação. E voltar a peça no lugar, né? Não esqueçam, pessoal, da fiação elétrica, né? Da parte elétrica da eletrobomba, tá? Senão não vai funcionar. E é só colocar no lugar. Vocês viram, né, pessoal? Ó, foi feita a manutenção mecânica da lavadora. E se a gente não toma esse cuidado aqui, ó, a gente ia entregar a lavadora para o cliente com uma eletrobomba aí prestes a queimar, né? E com risco dela também causar um curto, né, e queimar a placa da lavadora. Então são cuidados, pessoal. São cuidados que a gente tem que tomar, né? Isso aí a gente aprende no dia a dia no campo de batalha, né? No treinamento a gente tem um módulo, né, que a gente fala... O nome do módulo, inclusive, é serviço do dia a dia, né? São serviços anormais que a gente pega no dia a dia, né? E a gente passa para os alunos, né, para eles estarem aprendendo, né, a como lidar, né, com as atividades do dia a dia aí na área de manutenção. Beleza, pessoal? Então aqui é o seguinte, ó. Vou terminar de apertar, né, os parafusos e o serviço está pronto, né? Só chegar e entregar para o cliente, né, colocar ali o dinheirinho muito bem merecido no bolso, né, pessoal? E partir para o próximo. Fechou, meus queridos? Então é isso aí. Então é isso aí, meus queridos. Vocês viram, né? Foi feita a mecânica da lavadora, né? E na hora de fazer o teste final para entregar, né? Apareceu uma coisinha a mais, estava fora da manutenção, né? Se a gente entrega assim, a gente poderia ter tido um problema grande, né? Lá, porque provavelmente aquela bomba daria problema, né? E não ia ficar nada legal, né? A gente chegar lá menos de uma semana após ter feito o serviço para fazer um outro serviço na mesma máquina, né? Então, pessoal, isso que eu mostrei para vocês aqui, ó, a gente ensina no nosso treinamento, né? Ou seja, o cuidado, né, ao entorno dos periféricos, né, na hora de fazer os testes finais, tá? Se você quer viver do conserto eletrodoméstico, não perca tempo, tá? Clique nos links abaixo aqui e conheça os nossos treinamentos. Beleza, meus queridos? Até a próxima, se Deus quiser.